Amados, aqui está o capítulo 17 do romance Quando a Noite Escuta. Por favor, curtam, deixem suas opiniões. Naquele instante em que o silêncio pesa mais que qualquer palavra, a noite observa. Segredos já não conseguem permanecer enterrados, e cada passo dado na escuridão revela mais do que deveria. Entre sombras, sussurros e verdades que insistem em emergir, Raquel e William se aproximam de um ponto sem retorno. Porque há noites que apenas passam, e há noites que escutam. Capítulo 17. A noite desceu, trazendo o frescor da floresta e o canto longínquo das corujas, um som grave, quase ritualístico. Não havia lua, mas milhares de pirilampos bailavam entre as flores do jardim, como pequenas chamas suspensas no ar. Ainda assim, havia algo na escuridão que não era apenas silêncio. Era escuta. Como se a própria noite estivesse atenta. William e Raquel caminhavam lentamente, lado a lado, sem se tocar, como se qualquer gesto pudesse romper não apenas o encanto, mas algo mais delicado, algo que nenhum dos dois sabia nomear. O perfume das flores misturava-se ao cheiro da terra úmida, denso, quase vivo. O coração de ambos batia apressado, em descompasso com a tranquilidade aparente ao redor. Aparente, porque por um instante, William teve a estranha sensação de que não estavam sozinhos. Ele afastou o pensamento, ou tentou. Raquel parou primeiro. Voltou-se para ele com suavidade, trazendo nos lábios um sorriso tímido, quase inseguro, como quem se arrisca em um território desconhecido, mas inevitável. "Está tudo tão bonito hoje", murmurou. Mais para a noite do que para ele. William a observou em silêncio. Havia algo naquele momento que o inquietava, não por medo, mas por intensidade. Como se o que sentia fosse grande demais para caber dentro dele sem causar algum tipo de ruptura. "Não é só a noite", disse por fim, em voz baixa. "É você." Raquel baixou os olhos, sentindo o calor subir ao rosto. Sorriu, mas havia no gesto uma vulnerabilidade nova, algo que não estava acostumada a permitir. E foi esse pequeno gesto que fez o coração de William perder o compasso. Ele deu um passo à frente. Hesitou. Não era apenas o medo de errar. Era o medo de que aquele instante fosse frágil demais para existir por muito tempo. Ainda assim, estendeu a mão. Raquel respirou fundo antes de aceitá-la, como quem, mesmo sem perceber, atravessa um limite invisível. Quando seus dedos se entrelaçaram, o mundo pareceu suspender a própria respiração. Mas por trás da quietude, havia algo mais. O vento cessou por um segundo longo demais. Os pirilampos, ainda que dançassem, pareciam orbitá-los como se marcassem um centro, um ponto onde algo começava, ou despertava. "Raquel." A voz dele veio baixa, instável. "Eu tenho medo de estragar isso." Ela ergueu os olhos, e naquele instante havia mais força nela do que ele esperava. "Então não estrague. Apenas fique." Houve uma pausa. E ele ficou. Mas ao ficar, William teve novamente a sensação incômoda, breve, quase imperceptível, de que havia algo além deles naquela noite, observando, esperando. Ele não disse nada. Aproximou-se. Inclinou-se devagar, dando-lhe tempo para recuar. Raquel não recuou. Quando seus lábios se tocaram, o mundo não explodiu. Silenciou. Como se tudo ao redor tivesse recuado um passo para permitir que aquele instante existisse. Foi um beijo leve, cuidadoso, não de urgência, mas de descoberta. Ainda assim, alguma coisa na escuridão pareceu se mover. Ou talvez fosse apenas a imaginação. Quando se afastaram, Raquel apoiou a testa no peito dele, ouvindo o coração que batia forte demais, rápido demais. "Acho que a gente acabou de mudar tudo", sussurrou. William não respondeu de imediato, porque no fundo ele sentia o mesmo, mas não sabia se aquela mudança vinha apenas deles. "E eu nunca estive tão feliz por isso", disse enfim. Mesmo sem ter certeza absoluta. A noite os envolvia,
protetora, mas também profunda demais, como um véu que escondia mais do que revelava. Ele respirou fundo. Eu não quero que essa noite termine sem que você saiba. Estar com você faz tudo parecer menos assustador. Raquel sorriu, pequena, mas firme. Engraçado, porque comigo é o contrário. Estar com você me faz perceber que, mesmo que o mundo seja assustador, eu não estou sozinha nele. O silêncio que se seguiu não era vazio, era denso, quase consciente. William estendeu a mão novamente. Raquel a recebeu. Dessa vez, não havia hesitação. Aproximaram-se, as testas quase se tocando, e foi ali, naquele espaço mínimo entre um suspiro e outro, que compreenderam. Algo novo nascia. Mas nem todo nascimento vem sem testemunhas. Quando se abraçaram, não houve pressa. Apenas a certeza tranquila de que aquele vínculo, ainda frágil, já era real. E ainda assim, vulnerável. Mais tarde, caminharam de volta para casa, em passos lentos, como quem resiste ao fim de algo que não deseja perder. Antes de entrarem, William segurou a mão de Raquel mais uma vez. Amanhã, disse, com um sorriso que misturava esperança e algo que ele não soube explicar. Amanhã, repetiu ela. A porta se fechou, e a noite permaneceu do lado de fora, silenciosa, desperta. Por um breve instante, entre as sombras do jardim, algo pareceu se deslocar. Não como o vento, nem como um animal comum, mas como uma presença que sabia exatamente onde olhar. E então, nada. Apenas o silêncio novamente.